Every call that come from me, would you do that for me? When it's no, then it's you act funny, but not the few that's for me. I'm down for him through whatever, nigga. Alibi, standing by, pulling levers, nigga. Nothing been the same since the glitch in the rules. When people overly offend about different than you, I know some niggas that may fame. Tchau, vambora. Aquela voagem agressiva. É. Aí o cara viu o vídeo de vocês lá, voltando já cresci. Não sabe de nada. Sabe de nada esses caras, viu? Pushing truest niggas, never mind those. In my pants, thinking money never changed me. But every story that I hear about what it made me. But I know what it can't be. Nobody ever saved me. Jealousy look different, but that envy is a maybe. Disappearing lately, only loving partly. I'm trying to find balance. If you wonder where my heart be, I wonder where the scars lead. To the top is the goal. Trying to filter out some demons and the knots in my soul. Meditation just to keep a couple thoughts in control. To the box with the code, niggas not with the mold. Hustle us, so we pray. Lord, protect me today when the come, I hope it don't forget me today. When tomorrow come, I hope it don't regret me to say. Life flagrant and some niggas let the text lead the way. We could build a whole city with the tears shed. Cause we know the repercussions and we're fear fed. It's a given life test you when you're peaceful. To add to it, words and actions gotta equal. Profit turning profit for my people. We all gotta eat. Build the table, then I set it and we all gotta see. In regards to the week, I forgive you for that. Keep it distant so I know it's no concern. Tchau, obrigado. Obrigado, bom dia. Naquela voagem, né? E a paulada, que era uma mina que tava pilotando, né? E a paulada que a mina deu na pista, onde pousou. Pou! Aí daqui a pouco a mina freou. Ai, falei, nossa, explodiu tudo, mano. Essa porra aí. Os amortecedores aí estão precisando fazer, viu? É lógico. É a câmera pra todo lado, meu parceiro. Pra todo lado. Vai filmar. Filma né? Não, pô, não fala assim não. A rodagem não para. Que tem câmera pra todos os lados, mano. Chama, olha o nome da rádio, vai ligar. I get in my feelings when I'm poured up. Send me your address, I'm trying to pull out till the morning. There's nothing left for me in California. Também o cara fez nós conhecer Maringá inteiro. Inteiro. Só aquele turismo. Palavras? Pra rodar. Ô, nós viemos. Foi a rodada. That's why I be always sending them emojis. Stay low key, gotta keep it low key. I'm amazed how you play like you don't know me. Keep it low key, gotta keep it low key. Cara, aqui, vai achando que os caras tá de brincadeira. Ah. Será que é bruto? Purple gun, it's nothing.
acabou de comprar pra tomar hoje? Ó, tomar uma, ó. Tá preso. Bora, tomar uma. Fala aí, Júlio. Bora. O que você tem a dizer, mano? Fala aí, mano. Bora, ó, pra tomar cachaça. Os caras é ruim. E chama no álcool. Tem, ué. Tem que lavar hoje. Sante. E aí, ficou? Limpou, tá, ontem, tá já tá assim. O quê? Tá, jogar pra cima assim, focar aqui em cima. Mas... Eu acho melhor. Sei lá, ué. Trabalhar aqui nesse caminhão. Levei? Gente, é longe, filho. Eu desci esse aqui de carro. É todo meu funcionário. Todo meu caminhão. Ó, então você arrumou uns patinetes elétricos pra nós andar amanhã aqui? Isso aí tá no contrato? Igual lá do Nicolas, lá, ó, os patinetes. O cara tava andando de patinete? Na cláusula, lá embaixo, pequenininho que tava escrito. Ó, um patinetezinho elétrico aqui, ó. Exigimos... Não é aqueles um do, que você põe os dois pezinhos assim e sai andando assim. Ó, aquele também. Aquele lá também. É, Luiz! Bora! Parece um colchão amarrado no meio. Oh, isso aí é gordofobia, cara. Também sou pouco. Isso aí é gordofobia, mano. Olha lá. Encosta! Bicho, o cara tá. Olha de corpinho saliente. Ó, ele chegou no airsoft. Esse daí também é um pela da puta. Né? Olha, olha a cara dele. Ó. Fih, só que nós tem, nós tá aqui nem chegou. Beleza, nós vai subir agora. Vai subir, galera. Era só pra você descer. Cara, é zoeirão, hein, mano. Era só pra você descer. Não dá, eu parei ali pra beber água. Tô filmando agora. Bonitão, faz pose, bonitão. Bitch, don't call me, no text only. Pull up on me, text back, show Lee. Small world, all her girlfriends know me. She keeps saying she the plug, well, show me. 4:30 in the morning. Mais um carimbadinho aqui no Marama. Chama, moleque! Eu também não quero parar. Documento de habilitação. Que habilitação? Aí, nego! Raspa tudo!
Ai, bicha! Eu queria não, mas dá pra quebrar o galho. Tentando fazer a foto. Caralho, mano, vai lá. Oh, verdade, deita lá no meio lá. Conhece aquele. Como que é o nome do duplo lá? Ah, o maluco do Ram, né? Isso aqui é de SP também, ó. Representar. Pegar a carolinha mesmo. Troféuzinho maior distância. Bichão tá como? Mostra o troféuzinho. Ei, bichão. É louco. Chama. Chão. O que você tem a dizer sobre o evento? Sem palavras. Madruguinha. Cansado. Por que o seu apelido é Madruguinha? Vem aqui, ó. Madruguinha. Carimbado! Cê é louco, filho! Ele não para! Não para, velho! Eu não aguento mais, gente, sério mesmo, cara. Quando vocês forem me contratar aí pra São Paulo aí, dá valor, viu, no Paraná. Agora, você pega uma câmera convencional. Essa câmera é uma câmera bem velha, porque eu não tenho dinheiro pra comprar uma nova, certo? Você pega a câmera. Clica no meio para quem faz pressão amador, né? Aí você dá um zoom, você regula a temperatura da luz, espera os abençoados passar para nós, igual. Aí ele vai focar. Amanhã, um dia foca. Foca pra. Aê! Focou? Pronto! Você tem essa bela foto feita com todo amor e carinho. E claro, não vai ficar assim. Louco, hein? Esse foi o tutorial com o Rafinha RR, fio. Siga no Instagram que vai aparecer aí embaixo na porta da descrição aqui, tá bom? Você é doido, mano. Falou! Shorty sweat me like a sauna, I'm on her. You can call me anytime you wanna.